Podemos começar uma mudança hoje. Nossas mentes criam nosso futuro. Quando temos algo de indesejável em nosso presente, precisamos usar nossas mentes para modificar a situação e podemos começar neste mesmo segundo. Observe seus padrões e decida fazer mudanças. Decida mudar. A essa altura, as pessoas reagem de forma diferente. Uns erguem as mãos em horror diante do que podem achar de bagunça em suas vidas. Outros desistem de tentar lutar. Outros ainda ficam com raiva de si mesmos ou da vida e também desistem. Desistir significa dizer: é inútil, impossível fazer mudanças, por isso não adianta tentar. Tome a decisão de estar disposto a mudar. Temos de mudar nosso modo de pensar, nosso modo de falar, nosso modo de nos expressar. Só então acontecerão as modificações externas. Repita com frequência: estou disposto a mudar, estou disposto a mudar. A inteligência universal está sempre respondendo aos nossos pensamentos e palavras. As coisas definitivamente começarão a mudar à medida que você for fazendo essas afirmações. Quando temos algum padrão profundamente inserido em nós, primeiramente precisamos percebê-lo para então curarmos a condição. Poderemos, talvez, começar mencionando o problema, queixando-nos dele ou vendo-o em outras pessoas. De alguma forma, ele sobe à superfície de nossa atenção e passaremos a nos relacionar com ele. Muitas vezes, atraímos um professor, um amigo, uma aula ou um seminário, ou um livro que nos desperta para novos meios de se abordar a dissolução do problema. Damos nosso poder a outros e usamos essa desculpa para a nossa resistência em mudar. Temos ideias sobre nós mesmos que usamos como limitações ou resistência a mudanças. Por exemplo, somos velhos demais para mudar. Às vezes, quando tentamos desprender um padrão, toda a situação parece piorar por algum tempo. Isso não é mal, mas apenas um sinal de que a situação está começando a se mexer. Um exemplo é você estar trabalhando na melhoria dos relacionamentos e arranjar uma briga. A única coisa sobre a qual você tem controle é o seu pensamento atual. Seus velhos pensamentos não existem mais. Não há nada que se pode fazer sobre eles, a não ser vivenciar as experiências que causaram. Seus futuros pensamentos ainda não se formaram e você não sabe quais serão. Mas seu pensamento atual, o que você está pensando agora, está totalmente sob seu controle. Muitas pessoas me dizem que não podem desfrutar o presente por causa de algo que aconteceu no passado. O passado é passado e não pode ser mudado. O único instante que podemos vivenciar é o instante presente. Mesmo quando reclamamos sobre o passado, estamos somente vivenciando a lembrança que temos dele neste momento e, com isso, perdendo a real experiência do instante presente. Bom, lutar contra o negativo é pura perda de tempo. Quanto mais você pensa no que não quer, mais dele você cria. Tudo aquilo que você sempre detestou em você mesmo ou em sua vida, provavelmente continua aí. Aquilo a que você dedica sua atenção cresce e torna-se permanente. Afaste-se do negativo e coloque a sua atenção no que realmente quer ser ou ter. Gratidão e até o próximo vídeo.